E aí, pessoal, beleza? Tudo tranquilo? É isso aí, estamos aí para mais uma videoaula, né? E essa videoaula de hoje, vamos falar sobre bands. É isso aí, como se faz os bands, né? A tão esperada videoaula, a segunda parte de bands. Primeiramente, quero agradecer aí todos os acessos, tá? Que estou tendo aí dos vídeos do YouTube, todos os e-mails, tá? Continue mandando e-mails para mim, pessoal. Sobre dúvidas, dicas, sugestões, tá? Que estou respondendo aí cada um, beleza? Antes de começar, quero passar dois sites para vocês. Um é um fórum, tá? O melhor fórum aí da net, tá? Sobre gaitas. É fórum.gaitanet.com, tá? Lá você vai encontrar tudo, tá? A respeito de gaita para quem está iniciando. Para quem já sabe tocar gaita, tem muita coisa interessante lá, tá? E o outro site é o www.bands.com.br/aprendagaita, tá? Lá com o Melk Rocha você vai aprender vários truques, muita coisa legal, tá? Vale a pena esses dois sites, todo gaitista deve ter aí os seus favoritos, beleza? fórum.gaitanet.com.br Perdão, só .com, tá? fórum.gaitanet.com. Vocês vão ver aqui no rodapé do vídeo. Sempre quis falar isso. Vocês vão ver aqui no rodapé, tá? O do fórum e o da Bands, tá? Que é a barra Aprenda Gaita. Também aqui no rodapé. Beleza? Show de bola. Pessoal, aqui, vou estar tocando aqui pra vocês, ensinando os bands e tudo mais, com uma gaita da Bands, tá? Adagio, tá? Pra mim o timbre dela tá muito show, tá? E eu quero começar aqui com vocês, tá? Ensinando como fazer bands, tal, com essa gaita. Tá, sugiro aí pra quem quiser, tá? Querendo comprar uma gaita, tal, Adagio, show de bola, timbrão. A gaita muito massa, show, show, show. Durabilidade 100%, tá batendo aí 10 a 0 em qualquer gaita aí do mercado, tá? Beleza, vamos começar aí com os bends então. Pessoal, para fazer o bend não é questão de força, tá? E sim a pressão, tá? Do fluxo de ar que você vai dar aqui na sua gaita, tá bom? A gaita diatônica, como nós sabemos, tá? Você já viu em outras videoaulas, ela falta nota dentro da gaita, tá? Algumas notas não tem aqui fisicamente, tá? Você vai ter que produzir essas notas. Tanto essas notas que faltam, como também timbre do blues, do country e outros estilos musicais. Tudo isso, o tchan, aquela chorada que você viu, que você achou legal em tal música, isso aí é um bend. Tá? Então, quando você aprende a fazer os bends aqui na gaita, você vai ver outra gaita em suas mãos. Tá? Você vai ter um leque a mais de possibilidades de tocar. Tá? A gaita começa a ficar interessante quando você pega os bends aí legais. Aí você vai ver o tanto que fica mais interessante tocar a gaita. Tá? Muito mais bonito e tal. Aí depende também, né, do estilo. Beleza, então, pessoal. Então, os bends são notas que você vai ter que conseguir fabricar aqui na gaita, tá? Com uma maneira diferente do seu sopro, do seu aspirar ou do seu sopro, tá? Para isso, não é força, tá? Vou frisar aqui novamente, não é força, tá? O bend, para você poder fazer o bend, é apenas pressão, tá? Você dá mais pressão, menos pressão, tá? Aí você consegue chegar no bend, tá bom? Lembrando, para você poder fazer o bend, sua embocadura tem que estar 100%. Se caso esteja com vazamento, sua embocadura, se está soprando, está ouvindo
Ainda é interessante você arrumar a sua embocadura para depois entrar no bend, porque senão você vai ter dificuldade para poder fazer os bends, tá? Porque você vai estar dando, vamos supor, você está dando a pressão correta, só que o ar está vazando. Então você precisaria de mais pressão. Só que se você já tivesse com a embocadura 100%, já estaria fazendo bend já, tá? Então embocadura 100% é primordial para você conseguir fazer o bend, tá bom? Então treine bastante embocadura para depois começar os bends, beleza? Então vamos lá, uma maneira para você conseguir fazer o qualquer bend é o seguinte: você aspira normal dessa maneira, né? Agora você tem que conseguir de algum jeito dar mais pressão, tá, nesse seu aspirar, tá? Como seria isso? Quando você arranha a garganta fazendo, você sente ela ficar mexendo aqui, formigando, isso seria uma maior pressão, tá? Então se você aspira assim, com uma pressão maior, arranhando a garganta, você vai fazer normal e bend. Nessa hora do é o bend já. Normal com bend. Tá? Então muita gente ensina a falar a o a o a o a. Tudo isso é para mudar o fluxo aqui e ter uma maior pressão, tá? Que nada mais é que, tá? Então, é como se eu estivesse falando A e um monte de A com R. Ar. Tá? Então, treine isso. Que isso é o bend. Tá? Então, essa é a pressão que você vai ter que fazer. Beleza? Vou começar fazendo aqui para vocês do 1 ao 6 aspirado, com exceção do 5, tá? Do menos 5. Tá, o menos 5 ele é mais sensível, então nós não vamos treinar os bends no 5, tá? O bend no 5. Por quê? Porque quando você estiver tocando uma música e sem querer fizer o 5 ou quiser fazer o bend no 5, você pode fazer, tá? Então a gente não vai ficar gastando a paleta, porque a paleta do menos 5 ela é mais sensível, estraga mais rápido e tal. Então a gente só vai usar quando estiver tocando mesmo, tá? Para treino do 1 ao 6, com exceção do 5, tá bom? No orifício 1, você tem um bend, que é o Ré bemol. No 2, você tem dois bends, Fá sustenido, Sol bemol e Fá, né? Fá sustenido e Fá. No 3, você vai ter três bends, que é o Si bemol, Lá e Lá bemol. No 4, você vai ter um bend, que é o Ré bemol. E no 6, um bend também, que é o Lá bemol, beleza? Só no 2 e no 3 que você vai ter mais de um bend, beleza, pessoal? Então vamos lá. Para você conseguir essas diferenças, igual no orifício 2, você tem dois bends, é questão de pressão também. O primeiro bend é menos pressão. O segundo bend é mais pressão. Entendeu? Mesma coisa no orifício 3, que você tem três bends. Primeiro bend, Si bemol. Segundo bend, terceiro bend, tudo questão de pressão, tá? Por mais pressão, menos pressão, beleza? Então vamos lá, bend número 1, vou fazer a nota normal, Ré, e depois Ré bemol, tá bom? Pessoal, qualquer a mínima diferença que você ouvir, já é o bend já, tá? Você tem que tentar fazer o quê primeiramente? Nota diferente e a nota normal, tá? Essa nota diferente é o bend, que você vai melhorando ele a cada vez que você for treinando, tá? Não preocupa em tirar já o bend direto de uma vez, tá? Que às vezes é difícil. Então, primeiro, tenta tirar o quê? A nota, uma diferença e a nota de novo. Até você ir chegando essa diferença no bend propriamente dito, beleza? Então, vamos lá. Número 1, orifício número 1. Novamente. Beleza. Orifício número 2, tá? Lembrando, tudo aspirado, tá? Então, vou fazer o Sol bemol, que é o Fá sustenido, e depois Fá.